dia, príncipes e princesas da titia. Tudo bem com vocês? Espero que sim, meus amores. Quem sabe dizer aí pra titia o dia da semana hoje, hein? Ontem foi terça-feira. E hoje, crianças, é que dia? Hoje é quarta-feira, dia 16 de junho de 2021. Vamos agradecer ao Papai do Céu por mais esse dia lindo e maravilhoso, fazendo o nosso momento de oração. Obrigada, Papai do Céu, pelo dom da vida, pela família, pelo alimento, por termos uma casa para morar, uma caminha para dormir, uma família que cuida tão bem de nós. Nós temos muita coisa a agradecer. Como o Senhor é maravilhoso. Então vamos juntar as nossas mãozinhas, fechar os nossos olhinhos e vamos fazer a oração que o próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Meus amores, e o ajudante dessa semana todos já conhecem, não é verdade? Vamos dizer aí para a titia o nome do ajudante. É o dedão. E qual o barulhinho do dedão? Vamos fazer com a titia? D. Vamos ler a família silábica do dedão, meus amores. Da. De. Dó. Du. Dão. O dedão e o pedacinho ão. Dão. Agora a titia vai mostrar para vocês, sem ser na sequência, para ver quem realmente está conhecendo a família silábica. Vamos lá. De. Do. Dó. Dá. E dão. Espero que vocês tenham conseguido ler direitinho. E vamos para as nossas atividades. E a nossa tarefinha no livro de linguagem, página 47. O que vocês vão fazer, crianças? Cubra os pontilhados e continue escrevendo a letra D minúscula. Depois, meus amores, vocês vão cobrir os pontilhados e continuar escrevendo a letra D maiúscula. E a titia vai fazer aqui no quadro para vocês verem direitinho o dedão. Dedão minúsculo. Tracinho deitado, sobe, faz a montanha, volta, fecha a carinha, sobe, desce, puxa a perninha. Mais uma vez o dedão minúsculo, vamos caprichar. Dedão minúsculo. E agora vamos fazer o dedão maiúsculo. Faz o tracinho em pé,
Dá a voltinha aqui fazendo um lacinho. Sobe e dá a voltinha. Mais uma vez, dedão maiúsculo. Mas nós também temos tarefinha na página 48, crianças. Vocês vão completar as palavras com a letra D. Vejam as palavrinhas: dado, cadeado, dedo e dinossauro. Então, meus amores, vocês vão completar estas palavras com o dedão. Depois, crianças, observe as palavras e pinte da mesma cor os quadros cujas palavras são iguais. Então, meus amores, vocês vão pintar aí da mesma cor os quadrinhos cujas palavras são iguais. E não deixem de enviar a foto para a titia com as tarefinhas. Gostoso, pera e melancia. Quero daqui, eu quero goiaba, quero de tudo nessa salada. Vitamina, eu adoro. Latidão, todas as frutas. Quero sem leite, quero com leite. Bate gostoso, sem a semente. Salada de frutas. Salada de frutas. Já tá na hora, vamos fazer. É bom pra saúde, é bom de comer. Salada de frutas. Salada de frutas. Já tá na hora, vamos fazer. É bom pra saúde, é bom de comer. Crianças, é a nossa aulinha de natureza. Nós vamos falar um pouquinho sobre a importância das frutas na nossa alimentação. Meus amores, as frutas, elas são muito importantes. Devemos comer frutas todos os dias, porque as frutas nos ajudam a crescer fortes. As frutinhas têm vitaminas. Elas também nos ajudam a prevenir doenças como gripe, resfriado. Então, meus amores, não deixem de comer frutinhas. E a titia preparou aqui para nós uma mesa com algumas frutas. Vamos ver aqui as frutas que a titia colocou aqui na mesa. Abacaxi, maçã, uva, manga, banana, tangerina e laranja. Sabe qual é a frutinha preferida da titia? A titia gosta muito de banana. E, meus amores, qual a frutinha aí preferida de vocês, hein? E nós vamos agora ver a nossa tarefinha. E a nossa atividade é no livrinho de natureza, na página 38. O que vocês vão fazer, meus amores? Vocês vão pintar as frutinhas, pintem todas as frutinhas e depois vocês vão fazer um círculo
naquelas que você gosta. Então, vão picar todas no capricho e vão circular apenas as frutinhas que vocês gostam. E a nossa aulinha se encerra por aqui. Espero que tenham gostado. Beijinhos no coração e até amanhã, se Deus quiser.